O som da chuva acalma a mente, desacelera os pensamentos e embala o corpo em descanso. Cada gota que cai leva embora o peso do dia. E aos poucos, você vai sentindo a paz chegando. Não é só o corpo que pede descanso, às vezes é a alma, querendo silêncio e acolhimento. Feche os olhos por um instante e apenas ouça. Se isso trouxe leveza para você, compartilha com alguém que também precisa parar. E se quiser mais momentos assim, segue o perfil. Tem muito mais por aqui.